Boa noite, né? Dia especial hoje, porque hoje é dia 23 de julho de 2020. Este é o Jornal de Alfenas pela TV Grava, um novo jeito de ver TV, gente. Em outubro, a TV Grava, 4 anos, né, produção, 4 anos no ar, buscando sempre trazer, produzir, informar com produtos de qualidade, programas de entretenimento para a família da nossa cidade de Alfenas, do sul de Minas, do Brasil e do mundo, né? Muito boa noite para você que está chegando agora, assistindo pela primeira vez o Jornal de Alfenas pela TV Grava. Eu sou o Elton Reis e hoje nós temos aqui, além das notícias, nós temos um entrevistando, vamos receber um jovem que já está por aqui, é o Thales. Tudo bem, Thales? Pode falar algo, Thales. Olá, pessoal, boa noite. Bom, o Thales já está aqui, gente. Daqui a pouquinho ele vai entrar, vai sentar do nosso lado aqui. Nós vamos conversar sobre política. Você pode mandar as suas perguntas. Ele que é um pré-candidato à vereança em nossa cidade de Alfenas. Esse ano é um ano eleitoral, né? Então nós vamos trazer sempre os pré-candidatos aí, daqui a pouco candidatos, para você conhecer quem são eles que desejam aí ocupar, vamos dizer assim, uma cadeira no poder legislativo ou executivo da nossa cidade, né? Então você tem aí a oportunidade, uma oportunidade a mais, através da TV Grava, de conhecer então os políticos de Alfenas. Bom, um abraço para o pessoal que já está entrando aí na rede social, um abraço para o Pompílio Canavês, ele é pré-candidato, já esteve aqui, né? Tá bom? Tudo bem, Pompílio? Um abraço para o Eduardo Frenha, que também está assistindo a gente. Catiana Adriano, né? Tá aqui. Ela perguntou por que o vídeo está parado. Ô, Catiana, é assim mesmo. No comecinho está parado um pouquinho para dar tempo de você entrar, de o pessoal entrar e acompanhar conosco, né? Um abraço também para o Adãozinho Luthier. Ô, Adãozinho, tudo bem? Boa noite para você, viu? Bom, daqui a pouco a gente manda mais os alôs, mas vamos para as notícias de hoje, né? Reitor professor Sandro anuncia adesão da Unifal MG ao Google for Education. Colisão de carros na estrada. Bombeiros em operação de desinfecção nas dependências do asilo São Vicente de Paulo, em Alfenas. Hoje tem o programa Marcelo Franco Sertanejo, especial Leandro, 22 anos, sem a segunda voz da dupla Pense em Mim, Leandro e Leonardo, né? Além dessas notícias, nós vamos ter aí o Thales, então a gente vai conversar com o Thales, você vai poder participar ao vivo conosco, a partir de agora, no Jornal de Alfenas, pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. Muito boa noite para você que está chegando agora, são 19 horas 45 minutos na cidade de Alfenas. Daqui a pouquinho eu tenho o Thales, você vai compartilhando então o nosso jornal. Marque 3 pessoas, marque aí para que mais pessoas, né, consigam participar conosco do Jornal de Alfenas de hoje e mandar suas perguntas, né? Mande suas perguntas a esse jovem que deseja aí ser vereador em Alfenas. Ele é pré-candidato, é o Thales. Bom, vamos trazer, produção, tem uma imagem ainda, agradecer ao pessoal do Corpo de Bombeiros, né? A produção colocou aí, gente, infelizmente teve essa colisão. Um abraço para o Miller aí, o Sargento Miller. Segundo o Corpo de Bombeiros de Alfenas, ocorreu uma colisão entre 2 carros, né? Próximo ao trevo da Divisa Nova, gente. Ele é na MG 491, no quilômetro 162. Um Fiat, né, colidiu com um Voyage. Apenas o condutor do carro Fiat se feriu. Ele foi levado para o hospital pelo SAMU, né? O bombeiro esteve lá no local e a polícia militar e o SAMU também já estavam por lá. Mas graças a Deus está tudo bem, né, produção? TV Grava, um novo jeito de ver TV. Eu vou rapidinho para o intervalo e eu já estou voltando com o Jornal de Alfenas. Pesca Amadora, pesca profissional, camping e lazer é com a Casa das Redes do Alencar. Desde 1986, atendendo Alfenas e região e todo o Brasil. Compre pelo site
www.casadasredesdoalencar.com.br. Contato para vendas pelo site 35 3292 3141. Contato com a loja 35 3292 2895. Casa das Redes do Alencar, Avenida Governador Valadares, 674, Alfenas, Minas Gerais. Foi muito rápido, né? Eu já fui, já voltei, tomei uma água, um pouquinho de água, e agora estamos com o Jornal de Alfenas. Produção, posso ir para a rede social, mandar alô aqui? Vou mandar um alô aqui na rede social, gente, para você que está acompanhando a nossa programação. Um abraço, um beijo para minha esposa Graziela, Grazi Coelho, sempre compartilhando, assistindo a nossa programação. Um abraço para minhas meninas, a Clara e a Cecília, que também são as filhas que estão assistindo a gente, né? Um abraço para... para o Marcos Azola. Boa noite, Marcos, aqui da Vila Formosa, né? Sempre acompanhando a programação da TV Grava, né, Marcos? Um abraço e boa noite para o Marcelo Franco, que vai pegar o carro já já e vai vir para cá, porque hoje tem Marcelo Franco ao vivo. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais desse programa especial do Marcelo Franco. Hoje uma homenagem muito bonita, né? Um abraço para a Helena Ribeiro. Boa noite, Helena. Tudo bem? Um abraço para a Jaciele Maria, nossa, Jaciele sempre acompanhando também a nossa programação. José Luiz Martelli, um abraço, boa noite, José. José vai estar breve conosco aqui também, né, José? Gente, é muito importante que você escreva de qual bairro você nos assiste. Escreva aí, ó, eu estou na Vila Formosa, estou no Jardim Aeroporto, estou no Santos Reis, na Vila Promessa. Nos conte, porque assim a gente manda um abraço para a sua localidade também. Produção, vamos trazer então agora, gente, uma notícia bem interessante, bem importante também, né? Convênio importante entre a Unifal e o Google, né? É importante a gente ressaltar que para a Unifal não teve custo nenhum. A gente vai ouvir agora as palavras do reitor, professor Sandro Amadeu, sobre esse convênio, gente, que colocou agora a partir de... Ele vai dar mais detalhes, né? A Unifal e o Google com o projeto Google for Education. Vamos conferir juntos. Olá, sou o professor Sandro Amadeu Cerveira, reitor da Universidade Federal de Alfenas. Estou aqui para trazer uma ótima notícia para a nossa comunidade. A Unifal MG aderiu ao Google for Education, a plataforma da Google para a educação. A partir do dia 27 de julho, a universidade oferecerá a todos os servidores, estudantes e colaboradores terceirizados uma conta institucional com acesso e espaço ilimitado aos serviços da Google. Dentre esses serviços, eu quero destacar o Google Drive para armazenamento de arquivos, o Google Docs para a construção colaborativa de documentos e o Google Meet para reuniões online. Nós teremos também o Gmail, que vai substituir o nosso atual Zimbra, com espaço ilimitado. Esse novo e-mail, o Gmail, ele vai servir também para os nossos estudantes. Cada estudante da Unifal terá um e-mail institucional com a extensão @souunifalmg.edu.br, que poderá inclusive ser mantido após a formatura. E por fim, o Classroom, que é o ambiente virtual para aprendizagem da Google. Como vocês devem estar imaginando, todas essas ferramentas vão contribuir e muito para o nosso ensino remoto emergencial, que começa no dia 3 de agosto. Nos próximos dias, nós divulgaremos os procedimentos para ativação da conta, os detalhes da migração, as normas de uso e todas as demais informações pertinentes. Quero, por fim, agradecer aos nossos colegas do NTI e todos os demais que colaboraram nessa empreitada para superar as dificuldades administrativas, jurídicas, normativas e técnicas, para que nós pudéssemos oferecer esse serviço com toda a segurança para a nossa comunidade. Recebam o nosso sincero agradecimento e o nosso abraço. Para finalizar, quero dizer que a expectativa e o esforço da reitoria é para que essas ferramentas possam servir para que a nossa universidade seja cada vez mais uma universidade de qualidade e inclusiva. Um grande abraço a todos e o nosso muito obrigado mais uma vez.
Muito bacana, o meu abraço, meu cordial abraço ao professor Sandro, reitor da Unifal. A Unifal que vem fazendo um trabalho maravilhoso nesse tempo de pandemia e sempre pensando, gente, na educação, né? Essa educação que muda o mundo, essa educação que realmente vai trazer dias melhores para todo o planeta Terra, digamos assim, né? Porque a gente começa a entender que realmente somente a educação transforma vidas. Gente, 19 horas 52 minutos, eu vou para mais um breve intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente ainda vai falar de Marcelo Franco Sertanejo, programa especial Leandro, da dupla Leandro Leonardo, 22 anos sem o Leandro, gente. E vamos falar também sobre os boletins da Covid-19 e ainda uma ação importante do Corpo de Bombeiros dentro do Lar São Vicente de Paulo. Tá bom? Eu tô voltando rapidinho, porque aqui a TV grava um novo jeito de ver TV. Em Alfenas Drogaria Nobre, medicamentos com preços especiais, perfumaria em geral e um amplo estacionamento para atender você sempre que precisar. Drogaria Nobre, Rua da Saudade 245 na Vila Betânia, Disque Medicamentos 3292-1166. Pensou medicamentos? Drogaria Nobre. Estamos de volta com o Jornal de Alfenas, pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. Pessoal, nos siga nas redes sociais, pedi pro pessoal da produção depois, senhora, mudar ali nesse letreiro que passa, né? Lá tá Instagram e Facebook / Rede Grava. Gente, é TV Grava. Rede é todas as TVs, né, que fazem parte da Rede Grava. Um abraço pessoal de Belo Horizonte, TV Belo Horizonte, São Paulo, TV São Paulo. Juruáia, TV Juruáia, nós temos ainda TV Varginha, TV, tem várias TVs em produção, o pessoal que gosta de TV tem bastante, hein? TV Grava, gente, é um novo jeito de ver TV, lembrando que você pode acessar a TV Grava pela sua TV, né? O pessoal não sabe ainda, vai aprendendo, nós vamos ensinando aos poucos e aprendendo junto com vocês também, né? Pelo sistema IPTV, o sistema do futuro da comunicação. Você assiste a nossa programação pelos receptores digitais ou pelas listas de IPTV ou ainda pelo tvgrava.com. É isso, produção? tvgrava.com. Ou ainda, gente, democratizando as informações nas redes sociais oficiais da TV Grava. Bom, vou para a rede social mandar alô, abraços, né, para os amigos que estão acompanhando a nossa programação. Vamos ver quem está aqui, gente, para a gente mandar um alô junto, né? Muita gente nos assistindo, Dário Prado, boa noite Elton, o pessoal da TV Grava, assistindo aqui em Jundiaí, São Paulo, já virou rotina o jornal TV Grava em casa, que bacana, é o Dário Prado, né? Ele é o irmão do Tarley, um abraço pro Tarley, que está fazendo um trabalho muito bonito nas redes sociais. Boa noite, Márcia Oliveira, a Márcia Oliveira é a esposa do um dos melhores cabeleireiros de Alfenas, do Vitor, né? Um abraço, Vitor, um abraço também aí, Márcia. Márcia Oliveira. Gilson Alves, boa noite, Gilson. Tudo bem, Gilson? O Thales Nascimento também está nos assistindo, ele está logado aí, porque daqui a pouquinho ele vai receber várias perguntas aqui, né? Nós vamos mandando os alôs e vamos trazendo também as notícias que fazem diferença na nossa vida, né? Produção, nós vamos falar agora de Leandro Leonardo. Gente, daqui a pouquinho, após o jornal, às 21 horas, o Marcelo Franco, você que não sabe, ele é primo do Moacir Franco, ele tem um programa aqui na TV Grava, então o sucesso, quer conhecer mais o trabalho do Marcelo, é hoje às 21 horas.
Você que está indo no Unisul, vamos criar uma promoção bacana, né, Marcelo? Tem um outdoor de frente ao Unisul lá, programa Marcelo Franco Sertanejo pela TV Grava. Tire sua foto lá nesse outdoor e mande pra gente. Nós estamos aqui elaborando uma promoção bacana, mas já vai mandando que você vai concorrer a uma onça que a gente tinha combinado, né? De 50 reais, gente. Pega os 50 reais, come uma pizza, chupe sorvete, mas é um presente que nós vamos dar para vocês que acompanham a nossa programação e que mandaram a foto, né? Lá nesse outdoor de frente, o Unisul. Bom, hoje em especial, então, às 21 horas, um programa super legal em homenagem aos 22 anos sem Leandro, da dupla Leandro e Leonardo. Vamos acompanhar só um pedacinho, produção. Bom, ficou curioso? Quer ver o programa todo? Ao vivo pelo tvgrava.com ou nas redes sociais ou no sistema Grava de Comunicação às 21 horas. Bom, gente, vamos falar de Covid-19, vamos trazer os boletins, produção. Nós temos aí o boletim atualizado de hoje de toda Minas Gerais. Vamos trazer primeiro de Três Corações, né, produção? Assim, infelizmente, está aumentando os casos, mas se Deus quiser, isso vai passar, gente. Vamos conferir os dados. Está aí na sua tela o boletim diário de Três Corações. Casos confirmados, gente, 272 casos. Casos recuperados, 209. Casos em acompanhamento, 53. Óbitos em Três Corações, 10. Vamos para Alfenas, produção? Está aí na sua telinha esse boletim que ele é de ontem, produção, é isso? Esse boletim, gente, é o que está prevalecendo, é o último até agora, né, da nossa cidade de Alfenas. Nós vamos citar aí esse quadro amarelinho, 153 casos confirmados em Alfenas. Infelizmente, né, 153 casos. E a gente vai trazer aqui agora esse anterior, vamos conversar sobre isso aí, ó, 10 óbitos confirmados. É importante lembrar que alguns desses óbitos é do Lar São Vicente de Paulo. Nosso carinho, nosso abraço ao pessoal desse lar que tanto cuida, tanto faz pelos nossos queridos idosos, né? E graças a Deus um número que tem que crescer mais, né? Esse verdinho aí, ó, 71 recuperados. Eu acredito, a gente tem fé que todos os casos aí serão recuperados. Mas por enquanto, segundo esse boletim, 71 casos confirmados. Vamos agora trazer a produção de todas as Minas Gerais. Está aí na sua tela. Nós vamos, gente, aproveitar um breve intervalo comercial e a gente já está voltando com mais informações. Em especial, nós vamos trazer mais uma matéria e daqui a pouquinho o Thales vai conversar com a gente sobre política, ele que é um pré-candidato à vereança em nossa cidade. Eu já estou voltando. Padaria São José em Alfenas. Mais de 60 anos fazendo as delícias para a mesa da família dos alfenenses. Nosso café da manhã ou café da tarde é muito mais gostoso com os produtos da Padaria São José. Nesse tempo de pandemia, faça seu pedido pelo Disque Entrega. Ligue agora. 3291-1805. Padaria São José, Rua Francisco Mariano 315, no centro de Alfenas. Pensou Padaria? Pensou Padaria São José.
Alfenas, ficou fácil se deslocar de um lado para o outro. Chegou Boracar, o aplicativo que vem mudando a vida das pessoas. Não importa em qual parte da cidade você esteja, baixe o app Boracar e chame já. Em poucos instantes, um carro da Boracar te levará ao seu destino. Boracar, mobilidade urbana com preço justo. Baixe o app na sua loja de aplicativos. Boracar, chamou, chegou! Com o Jornal de Alfenas para a TV Grava, né? De Alfenas para Alfenas, de Alfenas para o mundo, né? Visto que a gente está nas redes, na rede, né, mundial dos computadores. Um abraço para você que nos acompanha. Eu vou para a rede social mandar alô. Um alô pro professor Johnny. Que bom vê-lo novamente. Tudo bem, professor? Às vezes o professor me manda o WhatsApp aqui. Oi, eu não estou achando o link do jornal. Às vezes, Johnny, tá no tvgrava.com, viu? Mas muito obrigado por estar sempre assistindo a nossa programação. Um abraço aqui também pro Marcos Azola, né? Ô Marcos, daqui a pouquinho manda pergunta para nós, hein? Tem o Thales aqui que vai responder suas perguntas, viu? Um abraço pro Anderson da Nippon, da Ótica Nippon, né? O Anderson que também é um pré-candidato à vereança. O Anderson, mande perguntas também. O Thales está aqui aguardando, né? Eduardo Ribeiro, parabéns, Thales Nascimento. Bom, daqui a pouquinho eu vou ler do Eduardo aqui. Daqui a pouquinho, o Eduardo, mande também as perguntas. O Thales está aqui, quer responder todas, né? Ele está aqui só com a máscara, já passou o álcool em gel. A gente já serviu para ele um pão de queijo. O que mais teve aí, produção? Um cafezinho, pão de queijo, suco de laranja e o álcool em gel. Você está satisfeito aí, né, Thales? Um abraço para o Cláudio da Floricultura. Senhora, ele está falando que o som está misturando, Cláudio. Não sei se é isso. Confirma para nós aí, fazendo um favor. Um abraço, Cláudio. Um abraço para o Cordete Paulo de Oliveira. O Cordete, que é um dos grandes jornalistas do sul de Minas, né? Da TV Minas do Sul, né, Cordete? Forte abraço, Cordete. Esther Toledo. Boa noite, Esther. Assistindo a nossa programação também. Gente, vão pro Paulo Silvestre, tá aqui, ó. Boa noite, Paulo, tudo bem? Gente, vão mandando suas perguntas pra gente junto, pôr o menino na parede, fazer perguntas pros meninos daqui a pouquinho. Bom, antes da gente trazer o Thales, tem uma matéria muito importante que a gente vai conversar agora e trazer para vocês as imagens. Corpo de Bombeiros de Alfenas realizou ontem, a gente tá trazendo a informação hoje, a operação desinfecção nas dependências do asilo São Vicente de Paulo. Vamos ver as fotos. Tá aí na sua tela, gente, então, os militares de Alfenas atuaram, né, tem um treinamento em operações de desinfecção para o combate ao Covid-19. Utilizando equipamentos como roupas de proteção química e biológica, luvas de borracha, máscaras, botas emborrachadas, pulverizador costal para desinfecção, né? Óculos de proteção com ampla visão. A operação foi feita em diversas áreas onde ocorreram a contaminação da Covid-19 no asilo, assim como em outras partes da edificação, visando a prevenção. Bombeiros de Alfenas também realizaram orientações e treinamento aos funcionários do asilo, demonstrando medidas de prevenção, assepsia de superfícies e objetos potencialmente contaminados. A iniciativa da corporação reforça as ações de prevenção que estão sendo tomadas pelos órgãos de saúde pública, gente. Quero mais uma vez mandar um abraço na pessoa do Sargento Miller a todos aí, os militares do Corpo de Bombeiro, tá, gente, que realmente faz um serviço lindo, importante, né, de prevenção e também de salva-vidas, né, salvando vidas. Emergência, Corpo de Bombeiros. Vamos estender esse abraço também ao pessoal do SAMU, também à Polícia Militar da nossa cidade de Alfenas, de Minas Gerais, todas as Minas Gerais, né? O nosso abraço, então, a esse pessoal que se preocupa com o próximo, viu, gente? Bom, são 20 horas, 7 minutos. A produção está falando para mim assim, Elton, vai pro comercial e chama o Thales.
Um abraço pro Gabriel Silva, que tá aqui nos assistindo. Gabriel, mande sua pergunta pro Thales, que ele tá ali. Eu já tô voltando, e agora sim, com o Thales Nascimento, o entrevistado de hoje, do Jornal de Alfenas, ele que é pré-candidato à vereança de Alfenas. Já tô voltando. Pesca amadora, pesca profissional, camping e lazer é com a Casa das Redes do Alencar. Desde 1986, atendendo Alfenas e região e todo o Brasil. Compre pelo site www.casadasredesdoalencar.com.br. Contato para vendas pelo site 35-3292-3141. Contato com a loja 35-3292-2895. Casa das Redes do Alencar, Avenida Governador Valadares, 674, Alfenas, Minas Gerais. Um novo jeito de ver TV, recebendo hoje aqui, gente, no Jornal de Alfenas, no quadro Entrevistando, o jovem Thales Nascimento. Ô Thales, bem-vindo. Boa noite a todos. Eu agradeço então o Elton Reis, a toda a equipe aqui da TV Grava, por estar me dando essa oportunidade aí e uma recepção calorosa. Seja bem-vindo. Vou aproveitar e pedir para o pessoal que está acompanhando a nossa programação, nos digam. A gente colocou a máscara, né? Se tá realmente chegando legal o som aí na sua casa, se precisar, o pessoal da técnica ali, a equipe de produção vai subir um pouquinho se precisar. Bom, Thales, o pessoal já pode começar a partir de agora a mandar as perguntas. Um abraço pro Giovanni, que tá te assistindo, ele que é o pré-candidato a prefeito do teu partido, né? Sim. Guilherme Rodrigues também, boa noite, tá assistindo. Gabriel Silva, Marcial Teodoro também. Um abraço para o Johnny, também professor Johnny, Paulo Silvestre, né? E muita gente nos assistindo. Então você pode, a partir de agora, mandar suas perguntas. A primeira pergunta, Thales, do entrevistando, é comum. Quem é o Thales Nascimento? Tenho 26 anos, natural de Alfenas, nascido e criado. Sou geógrafo e professor, formado na Universidade Federal de Alfenas. E estamos aí agora tentando aí fazer diferença aqui na nossa cidade. Muito bacana, um abraço para o professor Johnny que escreveu. Está muito bom o som. Obrigado, viu, professor? Bom, Thales, no primeiro bloco também do Entrevistando, a gente quer viajar um pouquinho nas suas memórias. Onde que você estudou, já que você é de Alfenas? Onde que você fez aí os primeiros passos escolares, digamos assim, os passos da escola? Sim, sim. Eu vou começar então desde as origens mesmo. Comecei desde do maternal, jardim, até o pré. Eu fiz na escola Ciranda e Cirandinha, lá no Pôr do Sol. Sim. As professoras ali que marcaram e fizeram a diferença, a professora, a tia Neuzinha e a tia Thaís, um abraço para elas aí se estiver assistindo a gente. Logo depois eu fui pro Coronel José Bento, fiz ali do meu primeiro a quarta série, né? Sim. E aí tem as professoras que me marcaram muito também, a professora Margarete. Estou vendo que você assistiu o programa anterior, já está até adiantando. Sim. E falando das professoras, não vai lá. Margarete. Professora Margarete, professora Magda, professora Helenice. Sim. Professora Shirley. Então, um destaque especial aí para a professora Margarete, professora Shirley, que tem um carinho muito especial por elas. Um abraço para elas também. Sim. Faculdade? Não, tem o ginásio aí, né? Ainda tenho. Depois fui polivalente, né? Da quinta ou oitava série. Sim. Aí tem ali, não posso falar o nome de cada professor, porque já é um professor por disciplina, mas ali marcaram muito o professor Francisco, geografia, a professora Edna, geografia, de educação física. E logo depois fui para o estadual. Aí, primeiro, segundo e terceiro ano do ensino médio. Sim. Marcaram ali os professores João Batista, José Carlos
e professora Suene, todos eles professores de geografia. Queria deixar até um agradecimento para eles, que se eles fossem profissionais ruins, com certeza eles não teriam despertado em mim a vontade de ser geógrafo, de ser geógrafo e seguir aí, escolher como minha carreira a geografia. Então, fica aí meu agradecimento a eles. Legal, muito bacana. Faculdade, Unifal, você me falou? Sim, sim, fiz a Unifal, formei em geografia, licenciatura e bacharelado. E estou fazendo algumas disciplinas como aluno especial do mestrado também. E vamos tentar aí também mais para frente para aprimorar cada vez mais. Muito bacana. Gente, 20 horas 13 minutos. Mande suas perguntas pelo WhatsApp 984227749. Você que não tem vergonha e deseja usar as redes sociais, nós estamos ao vivo também no Facebook. E você que não tem Facebook e queira repostar aí o nosso jornal, escreva e assistam também pelo tvgrava.com, né? Para mostrar para o pessoal que tem mais local. São 7 plataformas para você assistir a nossa programação. Bom, tem pergunta chegando. Eu vou pegar no Face primeiro. Ó. Marciel Teodoro, quais suas ideias sobre saúde? Está perguntando no Facebook. Facebook, Marcelo Teodoro, meu tio, né? Ah, seu tio? Um abraço para ele. Casado com a minha tia. Tudo bem, tio. Vamos lá, um abraço para ele. Então, para a saúde, né? Então, as minhas ideias para a saúde é sempre estar ali atento para ver se não está faltando remédio, né? Atento também à questão dos PSFs, para acompanhar o mapeamento ali, se está sendo efetivo, se está conseguindo atender a população do bairro. Colocar uma qualidade nesse atendimento, colocar também uma acessibilidade ali para os portadores de deficiência, desburocratização dos exames especializados. A gente tem um problema muito grande com isso. Aí você tem esses projetos todos? Sim, eu tenho. Agora eu posso falar só as ideias as mesmo. As ideias, né? Mas você tem projetos? Sim, a gente já acompanhei de perto algumas coisas por ter lá no hospital, já conheço bastante gente lá. E também o acesso dos outros municípios, né? Muitas cidades aqui da região dependem da gente. A gente tem grandes hospitais aqui que são referência e a gente precisa, não pode ser egoísta, a gente tem que ajudar o nosso próximo, né? Certo. E também uma coisa que é um grande pilar aí para mim seria a questão da saúde animal. Saúde animal. Saúde animal. Eu sou até suspeito para falar, porque eu ando de moto aí direto, tem cachorro mordendo a gente na rua, mas o menor culpado são eles. Sim. Eu tenho até uns projetos, propostas muito bacanas aí, que eu com o Giovanni a gente conseguiu ali conversar e surgiram grandes ideias ali. Certo, vamos devagar para você não contar tudo que você tem guardado. Guarda um pouco as cartas na manga, para depois você no final, se o cara trucar, você põe 6. Bom, um abraço aqui para Juliana Galo. Boa noite, Juliana. Falo do Jardim Nova América. Que legal, um abraço para o pessoal do Jardim Nova América, para Juliana e família, que acompanha também a nossa programação. O Guilherme Rodrigues, você conhece ele? Guilherme Rodrigues. Está aqui nos assistindo, mandou uma pergunta. Como você irá atender, né, ouvir a população? Então, nessa questão de eu poder ouvir a população, destinar assim, uma pessoa para essa função, a gente conseguir o cidadão ter um pouco de voz. Um pouco não, na verdade tem que ter muita voz, porque a população precisa ser atuante, né? E a prefeitura se tornar uma referência de atendimento. Um atendimento desde... existe... Não, esse não é só um problema nosso. É um problema de toda a nossa região. Para não falar de todo o Brasil, né? As prefeituras não têm um bom atendimento. A gente precisa ser bem direcionado para as coisas que acontecem na nossa cidade. Tá, deixa eu aproveitar aqui, eu vou te falando para você não ficar respondendo assim. Vamos assim, quanto mais sucinto você for, mais perguntas a gente consegue fazer. Quero aproveitar e mandar um abraço para o Enéas, que está nos assistindo. Enéas Rezende, ele que é pré-candidato a vice, né? É isso, Enéas? Nosso abraço e obrigado por estar assistindo a nossa programação. Um abraço para a Lucineide Gomide, né?
Martina. Daqui te assistindo. É tua madrinha? Ah, um abraço para a Lucineide. Está mandando perguntas para você. Qual a sua ideia sobre o turismo? A pergunta que ela está fazendo para você. Certo, certo. A questão do turismo, eu penso da seguinte forma. Eu já atuei na universidade. Eu trabalhei com modelo de conservação europeu. Fiz meu trabalho de TCC, né? Sim. Chama geoconservação. E a gente já consegui... Eu consegui aplicar ele somente na cidade de Licínia. Não consegui colocar uma atuação aqui porque não tive apoio. Então, tive que percorrer aí vários quilômetros aí para não colocar um projeto, um negócio desse de tamanho e relevância aqui na nossa cidade. E ainda em relação ao turismo, eu penso na questão das festas, né? A gente tem muitas festas aqui que tem grande relevância para o município, mas ficar sempre atento, porque elas sempre deixam muita sujeira depois. E eu tenho até fatos que aconteceram. O Luiz Godoy foi professor meu do SENAC, como jovem aprendiz, ele que fez um projeto muito bacana ali do pomar urbano. E ele apresentava pra gente lá o que acontecia. Depois das festas, ele que plantava as árvores ali, o pessoal colocava o carro por cima, destruía tudo, todo o trabalho que ele tinha feito. Então a gente tem que tomar conta ali dessas questões. E o turismo também que a gente precisa aproveitar é o turismo ali através do esporte, turismo através da cultura, e que o Fênix não é somente de festas universitárias, né? Vamos aqui para Jundiaí, o Dário Prado está te assistindo, ele pergunta: Thales, por qual partido será candidato e como vai conciliar com sua carreira? Certo, certo. O partido sempre fui muito, muito cético quanto à questão partidária. Eu achei que eu tenho uma dificuldade muito grande para escolher o meu partido e não tive tanta dificuldade assim. O meu partido é o Avante. Uma coisa que mais me chamou atenção para poder entrar lá foi um dos pilares ali, que é a grande maioria, para não falar quase 100% dos candidatos, todos ali são marinheiros de primeira viagem. Então, a gente está buscando realmente uma renovação, e a Alfenas precisa disso. Eu senti muita firmeza na proposta do Giovanni. Sim. As nossas ideias bateram, isso que foi muito interessante. Mesmo quando as ideias não batem, a gente sempre consegue atingir o nosso grande objetivo, né? E apoio o Giovanni, admiro o trabalho dele. Admiro o modo técnico que ele trabalha, né? Ele demonstra ser uma ótima pessoa, um pré-candidato aí, na minha opinião, o mais preparado para a função de hoje. Joia. Bom, um abraço para um dos melhores advogados de Alfenas, Everton Landry, sempre participa conosco com essa pergunta que é muito importante. Boa noite, Elton e Thales. Gostaria de saber, caso eleito, como pretende fiscalizar as queimadas ilegais que acontecem nos terrenos aqui na cidade de Alfenas. Everton Landry, meu irmão Demolei e grande amigo aí. Um abraço. Então, eu acho que nessa questão, acho que a gente precisa desburocratizar, né, e facilitar ali as denúncias para questão de terrenos, baldios, queimadas. Eu acho que também com multas, né, porque o brasileiro ali, ele sente ali quando pega no bolso, né? Sim. E a gente sempre tem destacado negativamente aí com questões de dengue, surto de escorpião. Então, a gente tem que mudasse esse cenário aí. Hoje mesmo eu conversei com um dos funcionários aí que atua na dengue, e ele falou para mim, conversei um tempão com ele, e ele falou que as denúncias, ela funciona só se tiver muita insistência e se várias pessoas fizerem. Então, assim, eu penso, por que não somente com uma denúncia e não somente com uma pessoa denunciando? É isso que a gente precisa mudar. Essa que é a desburocratização que eu falo. Tá certo. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço para o Gregório, que está nos assistindo. Mandou uma pergunta aqui pelo WhatsApp. Você, como jovem, acha que pode ter uma visão mais moderna para atuar na Câmara? Sim, sim. Eu acho que a gente precisa ter uma Câmara diversa, né? Pessoas ali, homens, mulheres, jovens, pessoas experientes. E cada vez, quanto maior for a diversidade, melhor as ideias vão surgindo. Bacana. Um abraço para a Vitória, que também mandou pergunta. Você pensa em algo
para a segurança da mulher, o quê? Segurança da mulher? É. Então, na questão, nessa questão da mulher, eu penso que tem questões da violência doméstica, questões da toda a inserção no mercado, né? Não só uma questão municipal, mas uma questão global. Sim. E a gente podia o quê? Atuar junto ali com a polícia civil, com a polícia militar, ter uma boa relação com eles, e com campanhas, com a desburocratização também das denúncias, né? Para assegurar ali os direitos. E na política mesmo, a gente tem aí uma destinação aí de 30 vagas, 30% das vagas destinadas para o partido tem que ser mulher. Tem que ser mulher. E eu acho que é fundamental isso. A gente precisa mesmo de mais mulheres na política. Sim. Elas têm um olhar diferente, um pensamento mais sensitivo pelas coisas, né? Isso é o natural da mulher. E hoje a gente precisa de mais sensatez nesse ponto. Muito bacana, gente. 20 horas e 23 minutos na cidade de Alfenas. A gente vai ser a conta de tomar um golinho d'água, vamos dizer assim, né? Bem mineiro mesmo. Aqui é o Jornal de Alfenas, essa é a TV Grava, um novo jeito de ver TV. A gente já está voltando. Mande suas perguntas. Em Alfenas, ficou fácil se deslocar de um lado para o outro. Chegou Boracar, o aplicativo que vem mudando a vida das pessoas. Não importa em qual parte da cidade você esteja, baixe o app Boracar e chame já. Em poucos instantes, um carro da Boracar te levará ao seu destino. Boracar, mobilidade urbana com preço justo. Baixe o app na sua loja de aplicativos. Boracar, chamou, chegou! Você está com o Jornal de Alfenas, hoje recebendo o Thales, esse jovem que está aí olhando, né, para uma vaga, digamos assim, na Câmara dos Vereadores da nossa cidade. Pergunta chegando no WhatsApp, pergunta no Facebook. Só mandar um abraço aqui. Manda um alô. Eu não posso começar sem mandar um abraço para meus pais, né, minha família. Ah, sim, sim. Você devia ter mandado lá atrás, agora eles vão te dar uma vassourada, uma brincadeira. Um abraço ali para minha mãe, para meu pai, meus irmãos, toda a minha família, meus amigos que estão me acompanhando. Né, meus irmãos da Ordem de Molay, o Eduardo da Seara, que eu cumprimento todos os meus colegas lá, os meus colegas do Avante. Um abraço ali também para o César, para a Kelly do Cross Life, o Alan do Cross Experiência. Vamos aproveitar que você falou irmãos da Ordem de Molay. O que é a Ordem de Molay? Vamos aproveitar que o pessoal está assim, mas quem está falando a Ordem de Molay? É uma igreja, uma instituição? O que, que é isso? A Ordem de Molay, ela é uma ordem para jovens com o destino ali de formar líderes. Ah, é uma ordem paramaçônica. Ah, tá. Ela maçônicos. É uma ordem paramaçônica. Ela não pode ser confundida com religião. Inclusive, para você entrar, você tem que apenas acreditar em Deus. Sim. Independente da sua religião, se você for católico, evangélico, budista, muçulmano, deu para a gente entender. Gente, esse é o Thales Nascimento. Ô Thales, eu te falo, às vezes eu corto um pouquinho antes. Olha o tanto de gente que está aqui entrando, está te vendo, né? Ó, parabéns, Thales Nascimento, os profissionais das engenharias da arquitetura, agronomia e das geociências estão juntos com você. Desde já, o Alfenas merece ter um representante com conhecimento técnico frente à Câmara Municipal. Eu vi esse comentário do Eduardo Ribeiro, porque tem uma pergunta aqui da Leonora, que tem tudo a ver. Thales, como a sua profissão vai te ajudar a ser vereador? Sim, sim. Eu penso nessa questão muito do porquê eu me candidatei. A geografia, ela é uma ciência ali que engloba as questões ambientais, as questões sociais. É uma das únicas ciências que tem a junção dessas duas coisas, né? Ela estuda ali o espaço urbano, rural, ambiental,
tecnologia, educação. E, na minha opinião, a geografia, junto ali com o direito, né, são as duas principais profissões que poderiam colaborar para um cargo público como esse, seja de prefeito ou de vereador. Bacana. Mais perguntas agora, Juliano, né? Vamos aqui. Existem... Não tem... Mandou duas perguntas. Vamos pegar de cima. O que você pode fazer para ter mais segurança em Alfenas? Para a questão de segurança, eu penso assim, a gente, primeiramente, ter ali uma boa relação com a Guarda Municipal, a Polícia Militar, a Polícia Civil. Uma boa relação que eu falo é estreitar mesmo ali a comunicação, ter sempre um apoiando o outro, né? Aí a gente consegue fazer uma coisa bem, bem mais estruturada. As universidades, eu falo pelos trabalhos que eu já vi da geografia mesmo, fazer ali todo o mapeamento do crime que acontece, para eles conseguir direcionar o patrulhamento, né? Desburocratizar também a questão dos BOs. Muitas pessoas sofrem com assaltos aí e outras questões e acabam que não fazem os BOs. Onde que o pessoal não consegue fazer o mapeamento porque aí não consta para eles. E a segurança também está ali, faixa de pedestre, iluminação, asfalto, sinalização. E é uma pena que essas coisas às vezes aparecem só no ano de eleição, né? Eleitoral. Bom, vamos para a rede social, Facebook, um abraço para vocês que estão nos acompanhando, né? Marcos Antônio da Silva, é isso mesmo, ó. Qual a sua opinião sobre a dívida do município com o Hospital Zero Velano, que está em torno de 30 milhões? Você acha justo isso? Então, essa questão da crítica quanto à prefeitura, à Câmara, são muitas coisas, mas infelizmente não é bom a gente ficar falando, ainda mais eu que tenho esse espaço aqui agora, mas o pouco que eu posso falar é que a prefeitura de Alfenas não administra bem as suas dívidas, né? Eu acredito que a gente precisa de muita, falta muita representatividade regional. Se os nossos políticos entenderem que uma região forte, ela por consequência traz também uma cidade forte. Então a gente precisa trazer eventos esportivos, gastronômicos, né? O pessoal hoje está correndo de Alfenas. Eu acredito que é isso que esteja acontecendo. E Alfenas peca em muitas questões. O estilo de governo, né? O pessoal governa ali às vezes com interesses apenas partidários, né? Vamos aproveitar, Thales, que a gente está falando então da prefeitura atual. A Joyce mandou uma pergunta aqui, ó. Como você enxerga o cenário político em Alfenas? Como você vê hoje? Eu acho que a gente pode até... Joyce, eu vou somar aqui na sua pergunta, viu? Com licença. Eu sempre às vezes aproveito a pergunta para aumentar um pouquinho. Em relação então à prefeitura, e depois a gente vai falar da Câmara também. Sim. Como você vê a atuação do prefeito atual, Luizinho, do PT? Qual a nota você daria de 1 a 10? E somando isso, a pergunta da Joyce, né? Certo. Então, como eu falei, seria bom a gente falar de coisas boas ali, somente para aprimorar e fazer, mas infelizmente a nossa realidade é oposta. A questão de opiniões, a crítica minha é meio às ações. Ações. Eu não tenho nada pessoal, não pretendo assim, ofender ninguém, isso não é da minha índole. Sim. Não posso ter uma conduta dessa buscando uma renovação, né? Sim. Então vamos lá, eu penso que na Câmara a gente tem ali... Vamos primeiro a prefeitura. Prefeitura. Assim, dá uma geral, você acha, você sucinto e uma nota de 1 a 10. Certo, a questão, acho que o pessoal já começa fazendo política social de forma errada. Política social se faz criando oportunidades. É até meio clichê falar isso, mas com uma mão a gente deve sim entregar o peixe para as pessoas. Muitas pessoas precisam de ajuda, mas também a gente tem que criar uma oportunidade de entregar ali a vara de pescar para ela, para que ela possa conseguir pegar mais peixes em vez de depender de apenas um, né? Nota de 1 a 10. Nota de 1 a 10. Então te comentar, porque eu tô com 200 perguntas aqui. Eu vou fazer igual eu faço com os meus alunos. Entrega a prova ali, acho que cada um sabe a sua nota. Então, mas o prefeito já fez a prova dele de 4 anos, né? E agora ele vai tentar novamente. Digamos, já dá pra você dar uma nota como morador, pelo menos. Digamos que a Alfenas está de recuperação.
De recuperação? Tá de recuperação. Então, para ficar de recuperação, de 1 a 10 é 4, então, 4,5. Para não for, se não for menor do que isso. Então, tá, agora vamos, então, Câmara Municipal. Vamos aproveitar essa vez pelo da Joyce, um abraço para a Joyce, do Centro Cidade de Alfenas, Câmara Municipal. Como que você vê a atuação dos vereadores atuais e qual a nota para essa atual Câmara de 1 a 10? Certo, certo. A Câmara, eu não consigo, assim, ver uma, infelizmente, também não consigo ver uma boa atuação. Começando ali pela a famosa verba do cafezinho, né? Já foi até falado por alguns pré-candidatos. E tem que se tomar ali o melhor café, carros de luxo. E eu acredito que isso não é necessário, não tem necessidade disso. O vereador que recebe quase 8 mil reais, ele tem condição de tomar café na sua casa. E não precisa disso, né? As questão das viagens, o vereador, tem vereador que às vezes nem conhece a cidade, ele está sempre fazendo ali muitas viagens, cursos que não agregam. Quando eu falo cursos que não agregam, cursos que são mais para conhecimento pessoal deles, que não é aplicável ao município. E principal de tudo é a questão da transparência. Hoje a gente tem grandes ferramentas que são as redes sociais, são grandes veículos aí de informação, mas também de principalmente de desinformação, né? Mas podia se aproveitar um pouquinho mais do que isso. Sobre a nota... De 1 a 10? Tá junto com a prefeitura ali. Tá em recuperação. Um abraço pro Dário Prado. Pergunta, você e seu partido está alinhado com a ideologia da esquerda ou da direita? Se for pra gente colocar ali uma classificação do Avante, é um partido ali de centro-direita. Centro-direita. O Marcos Cesaro pergunta, eu quero saber de você se é justo soltar bandidos perigosos dos presídios por causa da Covid-19. Não, isso aí para mim não faz sentido algum, né? Eu acredito que... Tem que deixar preso. É muito errado essa questão, tem que ser melhor planejado isso aí. Um abraço para Neide Bandeira. Boa noite, Neide. Um abraço para o Jonathan Alves. Boa noite. Gostaria de saber o que é uma nova política para você. Certo, certo. Quando fala nessa questão de uma nova política, é fazer tudo aquilo que a gente espera, né? Que a gente sempre esperou e nunca aconteceu. Eu, quando pensei em ingressar na política, eu vi ele como uma oportunidade de poder estar contribuindo. Meu momento, ele contribui para isso. Acho que a política também é para jovem. Eu não me recordo ali de uma pessoa que tem ali menos de 30 anos que tem ocupado um cargo na Câmara. Se eu tiver errado, você, por favor, me corrija ou alguém aí nos comentários. Sim. E eu sou muito daquela política de fazer você mesmo a mudança. Confesso que entrei um pouco também por indignação. Acho que as pessoas precisam ser mais ouvidas, né? Governar com a família, colocar ali sempre meus valores. Quem conhece toda a minha família sabe como que a questão de que eu aprendi muito com meus pais. Eu acho que a questão fundamental também é ser o exemplo. O vereador, o prefeito, ele tem que ser exemplo desde daquela ação de jogar um papel de bala na rua. Ele tem que ser um espelho para o cidadão. Muito bacana, posso mandar alô? Mandar um alô para o Luiz Antônio Cardoso Costa, ele sempre escreve aqui, é muito bom o jornal, sempre que posso acompanho. É isso mesmo, Luiz Antônio Cardoso Costa, parabéns pelo jornal, sempre que possível acompanho. Um abraço, viu, Luiz? E ele mandou pergunta sobre as rampas, ele escreveu sobre as rampas, é isso? Rampas... Eu só não sei se é as rampas que ficam aí dos skates ou essas rampas que ficam o pessoal entrar nas garagens. Tem algum conhecimento, alguma coisa? Ô Luiz, explica pra nós aí, fazendo favor. Vamos pra frente aqui, enquanto o Luiz escreve pra nós lá. Um abraço pra Cláudia Cristina Pereira, que escreveu aqui, boa noite, né, Cláudia? Vamos mais perguntas, as perguntas vão chegando e vai fazendo pra você. Agora o Anderson, da Ótica Nippon, ele tá fazendo uma pergunta. Onde você conhece ele? Quem não conhece o Anderson, sim, da Ótica? O que você acha do pré-candidato Pedrinho? Pedrinho menos acontece. O Pedrinho, ele tem ali a sua personalidade, né? o seu modo ali de fazer política, mas eu prefiro não entrar em questões pessoais, entendeu? Mas não seria pessoal, seria ele é um pré-candidato à prefeitura. Sim, o que você acha disso? Eu acredito ali, ele é um forte candidato ali para estar ocupando uma cadeira ali na prefeitura, sim. E tem ideias bem fortes, né? E
mas o meu apoio hoje é no Giovanni. Giovanni, do Avante. O Luiz já respondeu, a internet é uma maravilha, gente. Essa rede social, você pergunta, a pessoa já está do outro lado respondendo para a gente. Ô Luiz, grande abraço, ele respondeu, ó, a rampa cadeirante, né? Acessibilidade, então, acessibilidade urbana. E aí? Certo, certo. Na questão, tem alguma coisa nesse sentido? Questão de acessibilidade. Eu sou até meio suspeito para falar disso, por ser da área de educação, né? Sim. E eu acho que é fundamental a gente estar aí sempre ajudando e colaborando para que a gente consiga ajudar essas pessoas. Não só, eu tenho até alguns projetos ligados também à questão de colocar junto às escolas a Libras, né? Não somente nas escolas, porque... Sim, mas aí, desculpa, é porque nós estamos na rampa dos cadeirantes, você foi para Libras. Sim, mas é uma questão de acessibilidade também. Ó, o Luiz veio ainda falando assim, ó, cadeirante tem algumas que foram feitas em lugares que não funcionam. Você está por dentro das rampas, dentro de Alpenas? Sim, até... Você pretende dar uma olhada nisso com calma? Você não deve ter projeto para isso ainda, eu penso eu, né? Sim, sim. Mas cuidar também dessa parte. Eu falei da questão da Libras aqui, é porque é uma questão também de acessibilidade. Mas nessa questão das rampas, eu até já acompanhei nas redes sociais, infelizmente a Alfenas aí ficou conhecida negativamente por fazer aquelas rampas que dão assim de cara para o poste. E isso aí viralizou nas redes sociais. Sim, sim. Infelizmente aconteceu aqui. Então a gente tem que estar atento sempre para fiscalizando mesmo essas obras e preocupando ali com todas as pessoas que precisam disso. Agora, voltando para a Libra, desculpa, mas é muito importante isso, a gente Sim. assina embaixo acessibilidade, comunicação, Libras. Sim. O que eu tinha falado, então, sobre Libras eu acho que é uma coisa fundamental que a gente precisa colocar, não só em nossas escolas, mas na prefeitura, na Câmara, fazer um projeto para as empresas, todos para aprenderem a Libras. Infelizmente, as pessoas acham que é só o professor que precisa saber isso para lidar com o aluno, mas é muito errado. E a universidade também, às vezes, ela pega um pouco nisso, porque ela coloca, às vezes, como disciplina optativa, mas ela deve ser obrigatória para qualquer curso. Quem precisa de Libras é uma pessoa comum, é uma pessoa que tem uma dificuldade a mais. Ela frequenta bares, restaurantes, precisa de consulta médica, odontológica, frequenta lotéricas, então... a gente precisa ter uma atenção especial com a questão da acessibilidade para ele. Aproveito e mando um abraço para o professor Rafael. Eu conheço ele, foi meu professor. Grande Rafael, parceiro nosso, sempre aí nos ajudando também na comunicação. Eu até tive uma reunião com o Rafael. A TV Grava vai fazer um programa especial, Libras, especial para esse público que precisa de acompanhar através de outra forma de comunicação, de Libras, no caso, com o Rafael. Um abraço, muito viu, bom. Rafael. Profissional muito capacitado. Gente, 20h40, eu vou para um breve intervalo comercial, o Thaleson vai também, eu vou tomar uma aguinha. A gente já volta para finalizar, então, o entrevistando de hoje aqui no Jornal de Alfenas. Em Alfenas, Drogaria Nobre, medicamentos com preços especiais, perfumaria em geral e um amplo estacionamento para atender você sempre que precisar. Drogaria Nobre, Rua da Saudade 245, na Vila Betânia. Disque Medicamentos 3292-1166. Pensou medicamentos? Drogaria Nobre. Sendo bombardeado com algumas perguntas, né, Thales? Mas muito tranquilo também, esse programa que tem como objetivo, gente, o entrevistando dentro do Jornal de Alfenas, apresentar à comunidade de Alfenas os pré-candidatos à vereança ou ao poder
executivo da nossa cidade, né? A Tânia está mandando uma pergunta para você aqui, ó. Você se acha preparado para assumir uma cadeira na Câmara? Sim, sim. Quanto a essa questão, eu me vejo principalmente, a principal questão é eu estou muito motivado, né? Tenho ali um discurso e pretendo manter isso sempre, se manter diferente, né? Fazer realmente a política diferente. Técnica, a gente precisa de uma prefeitura, de uma câmara técnica. Colocar ali honestidade, valor e bons projetos. Você é a favor ou contra criar o primeiro emprego para jovens? É a pergunta do Nébio. Sim, isso é fundamental. Isso aí é pessoal. Eu comecei, meu primeiro emprego foi através do programa Jovem Aprendiz. Comecei lá no laboratório da Santa Casa. E é fundamental para o jovem ter vários projetos aí ligados a primeiro emprego, a gente precisa disso. Um abraço pessoal do Campos Elíseos nos assistindo, a Fátima, ela pergunta, o que você pretende fazer para tirar as crianças das ruas? Certo, eu acredito que a educação, ela tem diversas formas de se fazer, né? A cultura, o meio ambiente, tudo ali está ligado. E na questão de tirar as crianças das ruas, colocar elas para fazer o esporte, né? Colocar ali, infelizmente, os nossos alunos ali, eles não sabem mexer na internet. Isso é uma questão que eu acompanhei de perto e não sabem mexer também no computador. Você pedir para um aluno fazer uma tabela no Excel, montar, estruturar um PowerPoint, poucas pessoas sabem. Então a gente tem que colocar esses cursos para profissionalizar esses jovens, né? E são muitas coisas que eu gostaria de falar aqui. E nós vamos lá agora para o bairro Pinheirinho, meu amigo. A Judite está mandando um alô para você. Você é a favor de criar um canil municipal com veterinário gratuito? Sim, sim. Eu tenho até umas conversas muito avançadas aí já com o Giovanni. A gente vai pegar bem forte nessa questão. E, como eu falei, a saúde animal ali, a causa animal, vai ser bem tratado pra gente. Theo do Jardim Alvorada, um abraço pessoal do Jardim Alvorada. Você é professor, você acha justo o salário dos professores? Isso já é até conhecido, né? A gente precisa dar uma valorização pro professor, aumentar ali o salário para conseguir pagar pelo menos o piso nacional, hoje eu acredito que praticamente dobrar o salário. Qual o piso nacional? Faz um tempinho que eu já consultei alto, mas eu acredito que esteja beirando ali uns 2.800. Não tenho certeza, não, mas me perdoe se eu estiver errado. Mas a realidade daqui de Alfenas é em torno de R$1.400. E isso é um absurdo. A Celeste aqui da Vila Formosa escreveu, ó, tem alguns candidatos que falaram que, ou que falou que doaria parte do salário para a ONG ou mais pessoas mais carentes. Você faria o mesmo? Então, essa questão salarial, a primeira coisa, eu acredito que o vereador, ele ali paga ali o preço da sua exposição. Agora, quando a gente tem, por exemplo, um governador, que vamos citar ali o nosso governador Romeu Zema, se ele falar que vai doar o seu salário, é uma coisa, não vai fazer diferença para ele. Eu tenho 26 anos, nunca recebi mais do que R$1.500 aí atuando nas empresas que eu atuei, e eu preciso de um salário. Eu tenho assim plena convicção, inclusive tenho um projeto que Alfenas precisa de uma redução salarial da Câmara. O salário que a gente tem hoje na Câmara é descompatível com a realidade de Alfenas. Mas doar parte do salário... Você não doaria? Parte do salário, não sei, é parte do salário, já falou? Sim, parte do salário, com certeza, pode ser sim. A gente tem que conseguir as ações também através do exemplo. Se eu faço o projeto, os colegas não aprovam, eu consigo arrastar talvez pelo exemplo. Pelo exemplo. Romênia, um abraço. Agora vamos já de panorama. Você é a favor do aluguel social para as famílias de baixa renda? Sim. Quanto à questão social, a gente tem que sempre tomar essa questão do aluguel social, a gente tem que verificar, fazer um estudo ali se realmente as pessoas precisam. A gente está sempre acompanhando e vendo que, infelizmente,
algumas pessoas não precisam, então ocupando em lugar de pessoas que precisam. Então tem que ser feito um estudo, um planejamento ali, para ver se a gente consegue fazer isso bem estruturado. A Fênix precisa de organização. Vamos aproveitar que a gente falou de salário. O Olavo mandou para a gente assim: você é a favor do salário dos vereadores? Quanto você acha que deveria ser o valor? Como eu já falei aqui, eu acredito que está longe da realidade de Alfenas. Eu creio ali que a gente diminuindo talvez ali até 50% do salário seria o ideal para quem um pouco mais. No IBGE a gente consegue fazer uma estimativa de como uma pessoa conseguiria viver bem em cada cidade, né? Analisando o modelo e estrutura de cada cidade. E eu acredito, no modelo para Alfenas, se eu não me engano, me perdoem se eu estiver errado, mas é um valor que atua ali em torno de R$4.800, R$5.000. Eu acho que R$5.000 já está suficiente. Se a gente conseguir tirar R$2.000 ali de cada vereador, tirando 25% do salário, a gente já tem aí mais de 1 milhão de economia, tratando ali desde do primeiro mês até o último mês. 1 milhão. Dá pra gente fazer alguma coisa para nós. Dá pra comprar remédio, né? Muito mais coisa também. Um abraço pra Lucélia Gomide. Minha mãe. É tua mãe, um abraço. Ô, Lucélia, tudo bem? Lucélia, o menino quer ser vereador, né? A senhora tá apanhando, né? E vai votar nele também, né? Ela mandou pergunta pra você, vamos ver aqui, ó. Como você pretende fazer a diferença entre as possibilidades que a vereança lhe permite numa época tão difícil de se fazer política? Que nem eu já abordei. A gente vive um mundo globalizado, cada vez questões mais diferentes aí. A gente tem que ir aprendendo a lidar com as diferenças. Sempre as coisas estão mudando, a gente tem cada vez mais tolerância, mais sabedoria e conhecimento para lidar com a nossa sociedade. E encarar essa questão da política é porque eu acho que realmente eu posso contribuir. E dificilmente eu irei candidatar de novo. Acho que o momento meu de poder contribuir é agora. Depois, se não fosse dessa vez, eu acredito que eu vou focar na minha carreira e ali vai ter uma mudança. Mas eu estou vindo forte aí, estou sendo muito bem apoiado. Quero mandar um abraço para o leiloeiro César Cepini, um melhor leiloeiro de Minas Gerais, se não for do Brasil, né? Sempre acompanhando a nossa programação. Bom, Thales, a gente está chegando no final do Jornal de Alfenas, a mocinha da produção já levantou a plaquinha ali. Eu preciso te fazer uma pergunta que é importante. Tem alguma pergunta que eu não te fiz, que você deseja responder? Não, assim, o que eu gostaria de falar, de cada tema específico ali da nossa cidade, mas felizmente, né? A gente tem que dar oportunidade ali para todos os candidatos e agradeço muito esse espaço que você me forneceu aqui. Tem perguntas que ficou lá no Face, você pode responder também. Fica para uma próxima oportunidade, pessoal, me seguir nas redes sociais aí no Instagram, no Facebook, eu sempre vou estar fazendo alguns vídeos. Sim. E vou estar colocando ali meu ponto de vista, minhas ideias. E ideias são sempre bem-vindas. Eu estou prezando aqui para o pessoal ouvir a população, os vereadores ouvir a população, então eu tenho que começar a ouvir desde agora para ajudar a montar os projetos, né? Muito bacana, gente. Nós recebemos hoje Thales Nascimento, um jovem pré-candidato à vereança na nossa cidade de Alfenas. E você que conhece ou é pré-candidato, quer participar, entre em contato conosco. Tem uma lista grande ali, vai ser um prazer receber você e mostrar você para a nossa comunidade de Alfenas aqui no Jornal de Alfenas, no quadro Entrevistando. Thales, sucesso, Deus te abençoe, né? E que dê certo, o que você pensar, que dê certo, tá bom? Motivação a gente tem, de sobra. Maravilha. Gente, fique com Deus. Tempo de pandemia, vai sair de casa, use máscaras, mantenha o distanciamento e que Deus abençoe o seu dia. Ótima noite ainda, viu? Hora para dormir, reze para o Papai do Céu para amanhã ter um dia maravilhoso. Fique com Deus. Tchau, tchau.